Ele deu na traseira do caminhão, cara. Ah, ele bateu? Aham, uhum, ele pegou e deu uma cacetada na traseira. Agora só não assim, tá bom? Ó, isso, tem que estar. Não, não, mano. Como é que tá seu falou? Nome? É, mas vai falar o quê? Mas hospital. Não, o nome é seu. Não ia ligar nada, homem. Deixa. Assim? Espera ela chegar no hospital. O pior que eu...